Aqui!
Isso é ruim. Eles pegam pesado com prisioneiros judeus. Calma, vai dar tudo certo. Aguente firme! Essa passou perto. Você está bem? Eles pegaram o Zuzman. Sinto pelo seu parceiro, mas temos que atacar o último caminhão agora. Não, você não vai a lugar nenhum. Zuzman foi capturado. A missão é mais importante. Não posso abandoná-lo. Não podemos perder aquele caminhão. Ugh!